Eu quero convidar você para participar da estreia do meu novo vídeo a respeito do Guiana Yoga ou Yoga da Sabedoria. Durante muito tempo, eu acreditei que Guiana Yoga ou Yoga da Sabedoria era um estudo teórico, era um tipo de estudo filosófico do pensamento indiano. Quem divulgou esse tipo de interpretação? no ocidente foi principalmente o Swami Vivekananda. Depois, aos poucos, eu fui percebendo que existia uma coisa totalmente diferente do, do estudo puramente filosófico e teórico, que era exatamente o Jnana Yoga tradicional, e que não é o que Vivekananda dizia. Nesse vídeo que vai estrear quinta-feira, dia 31 de outubro, às 19 horas pelo YouTube. Eu vou apresentar essa outra interpretação que não é muito conhecida. Eu aguardo a sua presença lá, até quinta-feira.